acabei de chegar do centro e eu fiz algumas comprinhas lá e eu queria muito mostrar para vocês. Não sei se vocês lembram, no vídeo passado eu comentei que eu queria ir na 25 de março para procurar canetinha, lápis de cor, essas coisas. Então, eu fui hoje lá e comprei bastante coisa legal e eu queria mostrar para vocês. Então, primeiro eu vou contar a história. Eu fui lá na Daiso, eu queria muito conhecer a Daiso. Eu já tinha ouvido falar em alguns vídeos e vi que algumas pessoas tinham encontrado coisas por lá, tipo giz pastel, canetinha, essas coisas. Eu fui na Daiso, achei ela super legal, é grande. Eu fui lá na rua direita, que é lá no centro. Mas, gente, decepção total, não tinha nada, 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 nada. Não tinha giz pastel, não tinha nenhuma canetinha de, sei lá, tipo, canetinha colorida, caneta hidrocor, gel, nada, não tinha nada. Só tinham algumas canetas da Pentel, só que eram tipo só preta e azul normal. E daí eu desencanei, né? Aí eu fui procurar porta-caneta também, achei uns lá, pouca opção, por R$ 7, né? Que tudo na Daiso é R$ 6,99. Achei uma prancheta legal, mas enfim, acabei não comprando nada e fui direto para 25 de março. É, então lá sim eu encontrei bastante coisa legal, vale a pena. Antes de você. Se você está procurando seus materiais ainda, alguma coisa, vai primeiro, vai direto na 25 de março ou na Calunga, que realmente vale muito a pena e que lá é muito mais barato. Então, vou começar a mostrar para vocês as coisinhas que eu comprei. É, eu fui em três lojas. Assim, eu fui em várias lojas para procurar as coisas, mas acabei que encontrei em algumas assim e eu vou mostrar para vocês. Antes de passar na 25, eu dei uma passadinha no centro lá. E para comprar mais estojo da Calunga, comprei mais dois. Eu no vídeo passado mostrei que eu comprei. Eu já tenho três, mas não tá dando conta para guardar os lápis de cor. Então eu comprei mais dois e custa R$ 2,99. Super, muito, muito bom esses estojinhos aqui. Daí eu fui numa loja chamada XBZ Presentes, que eu vi uma menina no aqui no YouTube, mostrando algumas coisinhas que ela tinha comprado lá. E muita gente falou que lá tinha algumas canetinhas e algumas coisas diferentes. Então eu fui lá e comprei. É na 25 de março, eu não sei bem onde que é. É depois do Armarinho Fernando ainda, porque tem dois lá. Então é um pouco depois. E daí eu fui lá e comprei duas coisas bem legais, que era o que eu realmente estava querendo. A primeira foi esse kit de 12 canetinhas. Essas canetinhas tipo Stabilo Point, sabe? Vem com 12 peças, vem num estojinho assim, que eu achei super legal. A menina testou lá pra mim, todas estavam funcionando. Então eu comprei essa aqui e foi. É bom que dá pra até guardar, deixar guardado assim no estojinho mesmo. Essa aqui foi R$ 8,50, super barato, né, gente? Tipo, onde a gente vai achar por R$ 8,50? 12 canetinhas, tipo, tem umas cores bem legais até. Tá com elas, vou testar pra ver. Eu pinto bastante coisa com as Stabilo, tanto que eu tenho duas que já estão acabando, não tem nem um mês ainda, vou precisar comprar. Então eu queria muito comprar essas aqui, acho que foi super bom o preço. Mas também tem outras lojinhas que vendem, tá? Então é só vocês procurarem que vocês encontram. Aí eu achei, aí lá nessa mesma loja também, eu comprei esse kit de canetinha hidrocor aqui, que foi a que a menina mostrou, eu achei super linda. Vem nessa caixinha aqui, são 24 cores. Foi R$ 13,50, super barato também. E em cima ela vem um carimbo. Não sei se dá pra vocês verem, mas aqui em cima ela vem um carimbo. Não sei se isso funciona muito bem, mas eu vou testar. E depois eu vou contando pra vocês o que eu achei lá no Instagram. Aqui tá falando que são 24 cores, pelo que eu tô vendo aqui, ela é a base d'água. É essas canetas xing-ling, sabe? Mas elas são bem bonitinhas. Eu gostei bastante assim dessa embalagem. Aí na XBZ foi isso que eu comprei, tá? Não tem mínimo de valor assim pra varejo, porque tem lojas que tem isso, é muito chato, eu acho. Então deu R$ 22 essas duas canetinhas. Esses dois kits de canetinha, então achei que foi super, super barato. Aí, outra loja que eu fui, deixa eu ver aqui, foi. Não tem o nome da loja. Uma lojinha também na 25, eu queria comprar porta-caneta, porque
Não tá dando conta, se vocês estão vendo aqui atrás, que eu tenho algumas canetas, algumas canetinhas, eu coloco nos porta-canetas. Eu vi lá na Calunga aqueles de araminho, que eu até tenho um, só que é R$ 10, eu achei um pouco caro. E lá na Daiso eu achei um de R$ 7, bem bonitinho. Mas aí eu decidi procurar lá na 25 pra ver se eu achava mais barato. E daí eu comprei esses dois numa lojinha. E cada um foi 2,88, gente. A diferença é muito grande. Eu achei esse plastiquinho. E é igual a da Calunga. Igual, eu comprei um rosa e um roxo. Ó, bem legal, achei bem bonitinho. Dá pra colocar as canetas, eu só tenho um preto. Então, assim, R$ 2,89 por cada um desses, sendo que na Calunga custa R$ 10. Então, super vale a pena. E eu não sei, infelizmente, o nome da loja que eu comprei, não lembro. Aí agora vamos às coisas que eu comprei no armarinho Fernando. Gente, pirei naquele armarinho. Assim, eu esperava que tivesse um pouco mais de coisas. Mas eu gostei da variedade de coisas que tinha lá e comprei bastante coisa. Vamos lá. Tô com a notinha aqui. Vou começar com essa tinta para tecido da Acrilex que eu comprei. Essa tinta branca aqui. Eu comprei essa tinta para fazer aquele detalhe das estrelinhas, sabe? Que fica tipo assim, como galáxia. Eu vi umas dicas de vídeos tal, na internet. Que você dilui um pouco da tinta na água, pega uma escova de dente, daí você passa e, tipo assim, você dá uma respingada, sabe? E deixa aquele detalhe. Tipo, eu comprei essa tinta aqui e foi 1,80. Muito bom preço, né? Daí eu comprei também essa cola em bastão, aqui dessa marca Office Fix. Porque às vezes eu preciso de cola em bastão. Às vezes eu preciso de cola. Eu tenho uma aqui que não é bastão e eu não gosto muito. E às vezes eu corto também alguns desenhos, umas folhas para colar no livro. Então com a cola em bastão acho que fica melhor. Essa aqui eu paguei 1,60. Achei bem barato também. Daí eu comprei uma régua de 20 centímetros. Porque eu tava precisando para marcar algumas coisas no livro também. Eu gosto assim de fazer algumas coisas diferentes no livro e foi 60 centavos. Então, muito barato, né? Agora vamos para as melhores coisas que eu comprei lá. Comprei esse kit de lápis de cor aqui, de uma marca chamada Injects Pen Superação, com 12 cores, que foi essa daqui. Gente, eu gosto de testar lápis de cor, assim, é claro que eu não saio comprando todos os lápis de cores do mundo. Que eu acho que não vale a pena, né? Mas eu gostei dessas cores, eu achei umas cores bem diferentes, ó. Umas cores mais frias, assim. E o melhor de tudo foi o preço. R$ 1,80 por essa caixa de lápis de cor. Pode não ser o melhor lápis de cor do mundo e tal, mas eu acho que já faz sei lá, são cores diferentes, dá um efeito diferente, assim, né? Então foi 1,80 essa caixa de lápis de cor. Daí eu comprei essa outra aqui, que é de uma marca chamada Léo e Léo, que é de 24 cores. Esse daqui. Vem essas cores aqui de trás. Assim, é claro que sempre tem cores iguais, assim, bem parecidas de marcas. Mas como foi super barato, gente, 3,60 essa caixa de 24 cores de lápis de cor. Então, assim, foi super barato, né? Então, né, gente, foi muito barato, né? Porque R$ 3,60 numa caixa de lápis de cor de 24 cores é muito surreal. Porque o mais barato que eu achei, assim, foi o da Reptime, que foi de 12 cores. Que foi esse valor que eu vi, né, na Calunga. Mas esse daqui, tipo, 1,80 e esse 3,60. Então, achei que valeu super a pena. Por mais que eles não sejam, assim, os melhores lápis do mundo, lápis macio e tal, eu sinceramente não ligo muito não. Então eu comprei mesmo para testar e depois eu vou contar o que eu achei para vocês, ou em vídeo ou lá no Instagram. Eu sempre posto tudo que eu faço, assim, tudo que eu compro, as coisas que eu tô usando, eu sempre posto lá no Instagram, então fiquem lá de olho. Outra coisa que eu comprei, que assim, na 25 tem duas
dois armarinhos Fernando. Tem o primeiro, que é na frente da ladeira, e tem o mais na frente. Então eu fui no da ladeira, que eu comprei essas coisas aqui, e eu fui num outro, eu achei mais coisa, então acabei comprando mais coisa lá. Uma coisa que eu fiquei super empolgada quando eu vi, eu tive que trazer, foi essas canetinhas aqui de glitter da Giotto. Eu já ouvi falar muito bem delas, eu não esperava que eu fosse encontrar. E daí eu encontrei lá no armarinho Fernando, ó. Essa aqui é a Giotto Turbo Glitter, vem com 8 canetinhas e ela tem bastante glitter. Eu quero testar logo pra ver. Ela foi, custou R$ 17, é um preço assim, mais ou menos, mas são coisas, é coisa tipo diferente, então eu achei que valeu a pena. Ela é assim, ó. Ela vem assim, e aqui tá a pontinha bem legal. Deixa eu ver, deixa eu tentar passar aqui pra gente ver. Nossa, ela tem bastante glitter mesmo, hein? Maravilhosa. Não sei se vai dar pra ver que ela tem glitter. Mas enfim, depois eu vou fazer um desenho e vou mostrar pra vocês. Vem 8 cores de canetinha. Deixa eu tirar aqui. Ó, vem essas cores aqui de canetinha. Eu senti falta de um rosa, pra ser sincera. Vem esse roxinho aqui que deve ser lindo. E o preto pra fazer fundo vai ficar incrível, eu acho. Mas eu senti falta de um rosinha. Mas enfim. Ah, tem mais um aqui. Tem o vermelho também, ó. Tem essas cores aqui de canetinha. Eu gostei bastante, assim. Lá eu só testei na mão, lá. Mas eu não, tipo, não coloquei muita fé, não. Mas eu falei, ah, vou comprar, vou levar pra testar e ver se funciona. Mas já vi que funciona e eu tô muito empolgada com essa compra aqui. E a última coisa que eu comprei lá no Armarinho Fernando, que foi uma das coisas que eu fui procurar lá na 25, mas eu só encontrei lá, foi esse kit gigantesco aqui de canetinha gel. Vem 24 cores. Lá tem opção de 12 cores e opção de 6 cores. Esse daqui custou R$ 11,90, gente, muito barato. Vem muita cor legal, ó. Eu não testei, então assim, por minha conta em risco, ó. Algumas delas têm glitter, outras não. Por isso que eu comprei essa da Giotto, porque eu queria muito canetinhas com glitter. Eu vi umas da Molin também, que é assim, que tem bastante glitter, que eu tô louca pra comprar, mas eu não achei, só achei pela internet. Então, essa aqui foi a última compra, assim, de canetinha e coisas que eu comprei lá. Tô louca pra testar, gente, isso aqui. Depois eu vou mostrar tudo pra vocês lá no Instagram, não se preocupe. Então, foi isso de material que eu comprei. Mas, não satisfeita, quando eu voltei da 25, eu sempre venho assim, da 25 e vou pela Santa Ifigênia ali, ou então passo pelo Shopping Light e saio pela rua Barão de Tapetininga. Enfim, quem é de São Paulo vai me entender, eu acho. E tem uma Saraiva lá no Barão. E eu falei, ah, vou dar uma passadinha lá pra dar uma olhada nas novidades, chegar em livros novos, que eu tô querendo comprar mais livros de colorir. Eis que tinham dois livros que eu queria muito. E daí eu acabei comprando, gente. Não satisfeita, já tendo Jardim Secreto e o Floresta Encantada, eu comprei mais dois livros. O primeiro foi esse daqui, um Jardim de Cores. Ele é muito similar ao Jardim Secreto, assim, da capa, assim, o tamanho é igual, é muito bem feito, muito bem acabado, ó. Ele é da editora Gutenberg. Ele é assim. Eu vi um vídeo no YouTube, a menina mostrando esse livro, eu gostei bastante, ó. Ele é bem diferente, assim, esses livros que eu comprei são bem diferentes dos Jardim Secreto e Floresta Encantada, os desenhos, mas eu quis comprar justamente por isso. Porque são desenhos bem diferentes, daí foge um pouco da mesmice dos livros. Então, quando eu não quiser pintar uma coisa mais detalhada, mais elaborada, eu venho e pinto esses livros aqui. Então, os desenhos dele, a folha é porosa, o que eu gostei muito. A folha é porosa, eu só achei que ela é um pouquinho mais amarelada do que a do Jardim Secreto. Ó, os desenhos são assim. Tem alguns desenhos dele que são um pouco mais grossos, com traços um pouco mais grossos. Por exemplo, esse daqui. Mas tem outros que parecem muito com o do Jardim Secreto. Eu vou procurar um aqui para mostrar para vocês.
Que eu vi, ó, por exemplo, esse daqui lembra um pouco o do Jardim Secreto, assim, folhinhas pequenas e tal, mas eu gostei bastante desse livro. Ele é muito bem acabado, muito bem bonito, ó, tem as abas aqui, achei super maravilhoso. Não tem aquelas folhas do verso como a do Jardim Secreto, a última folha de pintar também. E eu gostei bastante, eu comprei lá na Saraiva e foi R$29,90. Eu já tinha visto na internet, já tinha até salvo nos meus favoritos na Americanas e achei por R$24 lá. Mas como eu já tava lá na Saraiva, o livro, já ia comprar na hora, mas falei, ah, vou comprar logo então. Esse daqui eu comprei, depois eu faço um vídeo mostrando, fazendo um update dos meus livros de colorir com os meus materiais e as coisas que eu colori. Eu já fiz o vídeo agora recente, então eu vou esperar um mês ou um pouco mais para fazer. É mais um vídeo com o update de tudo pra vocês. O outro livro que eu comprei, eu já tinha visto antes desse aqui. Esse daqui eu acho que é um pouco mais novo. Deve ser, tipo, agora de 2015, com certeza, esses livros aqui. Mas eu não sei de quanto que é, mas esse daqui é um pouco mais novo. Começou a aparecer nas lojas agora. O outro é o Jardim Encantado, que é esse daqui. Eu já tinha visto também e eu gostei um pouco, eu gostei dos desenhos que ele tem. É a editora Laude. Esse aqui eu comprei por o seguinte: os desenhos são totalmente diferentes, eles são um pouco maiores, ó. Não é tão detalhado quanto o outro, quanto o Jardim Secreto e tal. Eu gostei bastante dessa primeira página aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, ele também é bem bonitinho, é bem acabadinho. Só que as folhas não são porosas, as folhas parecem com folha sulfite normal. Então, eu acho que vai acabar manchando um pouco, porque eu amo pintar de canetinha. Mas como eu tenho bastante livro para pintar, eu vou acabar tendo que escolher. Quando eu quiser pintar de canetinha, eu vou acabar tendo que escolher o desenho, se eu quero pintar o desenho da frente ou do verso. Então aí eu vou ter que escolher. Eu gostei bastante desse aqui, ó. Eu já vi algumas pessoas que pintaram. E como eu comprei aquarela, eu quero muito testar aquarela nesse livro aqui, com muito cuidado, porque a folha é fina. Mas como tem muita folha, muita flor grande, eu acho que vai ficar legal para testar aquarela nesse livro. Esse também foi R$29,90, mas eu vi também na Saraiva, na Americanas para vender por um pouquinho mais barato. Mas os livros geralmente são até R$30. Lá na Saraiva, quando eu vi também, quando eu fui comprar, agora eu comprei hoje. Tinha aqueles das mandalas, hindus e tal, mas eu não curti muito não. Tem muito livro diferente que tá aparecendo aí, mas eu gostei mais desses aqui. Então, eu comprei mais esses dois livros aqui, que é o Jardim Encantado e um Jardim de Cores. E eu ainda quero mais um, que é o Floresta Mágica. Eu vou deixar uma foto dele para vocês verem aqui do lado. Ele é do mesmo jeito, assim, do Jardim Secreto, mesmo formato. E eu também curti bastante algumas imagens dele, mas infelizmente eu não consegui encontrar lá na Saraiva, não tinha quando eu fui comprar esses aqui. Talvez eu compre pelo site da Americanas que eu achei, ou na Saraiva mesmo. E eu passei assim, voltando para casa, nas bancas de revista tá cheio de livros de colorir, bastante livro diferente, bem legal também assim, mas são com traços um pouco mais grossos, então não curti muito não. Bom, gente, então foi isso que eu comprei por lá. Comprei bastante coisa. E, gente, eu não gastei muito nisso tudo aqui. Eu gastei nos materiais, eu devo ter gastado uns R$ 100, mais ou menos. E os livros eu comprei separado, né? Foi R$ 60 os dois. Mas, assim, gente, foi muito barato. Eu comprei bastante coisa, como vocês puderam ver. Então, né? Quando eu passei na Calunga para comprar os estojos, eu vi o lápis de cor da Faber-Castell de 36 cores. Estava R$ 35. Eu achei um preço bom, porque por aí afora você vai, tipo, na Saraiva tá um absurdo. Então eu achei um preço bom. Eu só não comprei porque eu realmente ainda quero comprar o lápis de cor de 48 cores da Faber-Castell, o aquarelado, se possível. Então eu vou esperar um pouco para comprar depois. Já que eu comprei esses lápis de cor agora, eu vou esperar para comprar. Depois, quando eu encontrar e tal. E no site tinha, mas já esgotou. Mas tem algumas lojas que ainda tem, que tem o lápis de cor de 48. Se você for no site,
Ele vai dizer as lojas que tem para comprar. Tipo, por exemplo, lápis de cor de 48 tem na Shopping Dourado, tem na Rebouças. Então, assim, depois quando eu for lá, eu vou e compro. Uma coisa que eu ia comprar, mas acabei, tipo, desistindo. Lá no Marinho Fernando tem o kit de lápis de cor da Bic de 12 cores aquareladas por R$ 8. Eu achei um preço muito bom. Porque o da Faber-Castell tava R$ 20 lá no Fernando. Eu não comprei agora porque eu não quero, eu não vou ficar comprando um monte de lápis de cor assim, que já comprei bastante, né? E então eu vou deixar para comprar hoje 48 mesmo quando eu encontrar. Aí depois eu mostro para vocês. Então, espero muito que tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem alguma dica de canetinha, lápis de cor ou qualquer coisa que seja, vocês deixem para mim aqui embaixo que eu quero muito saber, tá? Então, um beijo e até os próximos vídeos.